Pesca do Brasil, agora é a hora da soltura. A hora da soltura dos peixes, olha lá. Aí, ó. Soltou um. Olha lá, vamos soltando os peixinhos. Olha o outro lá, olha o outro lá subindo. Aí, ó, soltando outro. É isso aí, ó. Beleza. Agora vamos soltar o outro lá, vai, Marquinhos. Aê, Marquinhos. É muito aê, peixe, viu, Pesca do Brasil? Aê! Olha, filma.